Uma operação denominada Cesário, realizada hoje pela Polícia Civil do Distrito Federal para desarticular uma organização criminosa que é especializada no tráfico de drogas e também na lavagem de dinheiro. Essa operação aconteceu em alguns estados do Brasil e nós vamos ao vivo agora trazer a Maria Maciel para que a Maria nos passe informações de quantos mandados de prisão foram cumpridos nessa operação. Maria Maciel, é você, ao vivo, bom dia. Bom dia novamente, Wilson. Olha, foram expedidos, né, 19 mandados de prisão temporária e 30 de busca e apreensão. Um dos alvos era aqui no estado de Alagoas, no município de Marechal Deodoro. No cumprimento dessa prisão, desse mandado de prisão, houve então aí... A vítima, no caso, o suspeito, reagiu, né, resistiu a essa prisão e acabou morto. Quem vai dar detalhes para a gente dessa operação é o delegado João Marcelo, que está aqui comigo. Bom, delegado, esse era o único alvo aqui do estado, mas ele teria uma participação direta nessa organização? Seria um dos líderes? Bom dia. Bom dia. Isso é uma operação da PC do Distrito Federal. Passaram as informações para a gente. Um dos líderes dessa organização de tráfico de drogas veio para o estado de Alagoas há cerca de um mês. Aí, num brilhante levantamento feito pela chefia da inteligência da SSP, localizaram esse indivíduo. Ele realmente veio com carro de luxo para cá, veio com jet ski, estava hospedado residindo nesse condomínio próximo à Praia do Francês, Marechal Deodoro. Fizemos todo o levantamento, aí, então, recebemos um mandado de prisão expedido lá pelo Distrito Federal e, na data de hoje, nacionalmente, essa operação foi deflagrada, que culminou na resistência do alvo na data de hoje. Com esse suspeito também foi encontrado arma e também munições? Isso. Uma boa quantidade de munições, uma pequena quantidade de haxixe. A arma utilizada na... Infelizmente, ele veio resistir, então os policiais do Tigre tiveram que revidar a injusta agressão, que culminou na morte do indivíduo. Aí foi apreendida a arma, munições, uma pequena quantidade de droga e o veículo dele. O que se sabe a respeito dessa organização? Era um grupo bastante articulado, né? Cada um dos participantes envolvidos, eles tinham uma função dentro da organização, tinha aquele que tomava conta da parte financeira, aquele outro que era da logística, tinha aquele que fazia distribuição, era um grupo bem organizado e não se sabe se poderia, por exemplo, estar expandindo aqui a atuação também no estado. Isso, assim, os detalhes mesmo é com a investigação da PC do Distrito Federal, mas realmente o que nos foi passado, que era uma estrutura bem organizada, com alto poder de valor aquisitivo, que eles realmente tinham vários carros de luxo, tanto aqui foi um veículo de alto valor que foi preso com ele, em outros alvos pelo Brasil foi apreendido vários carros de luxo, fortes armamentos eles tinham, questão de fuzis, de armas de alta precisão. E essas informações estamos levantando com o pessoal da Polícia Civil do Distrito Federal, se realmente ele estava fugindo de lá ou realmente estava tentando expandir os negócios aqui para Alagoas. Bom, por ter reagido, né, já dava para entender que ele já sabia que alguma coisa poderia acontecer. Isso, ele realmente, infelizmente, ele foi para o tudo ou nada, reagiu, nossos policiais revidando essa injusta agressão, tiveram que neutralizar o indivíduo, ele foi encaminhado ainda com vida ao HGE, mas veio a óbito. Ele estava sozinho ou já estava com familiares? Né? Não, ele estava sozinho. Veio sozinho e estava sozinho. É importante essa operação porque é uma operação integrada, né? Vocês que os estados têm essa integração justamente para tirar de circulação esses criminosos. Isso, integração entre as forças é bastante positiva. Nosso secretário, Dr. Flávio Saraiva, sempre tem essa determinação de sempre estar integrando tanto localmente com a Polícia Militar e com outros estados, né? E as informações vindo de outros estados é sempre bem-vinda e esse feedback que damos para eles também é bastante positivo. Obrigada, delegado, pelas informações. Então, essa operação que foi deflagrada nesta quarta-feira, que também ocorreu não só em Alagoas, como também teve alvos em Minas Gerais, Goiás e no Distrito Federal, né? Isso numa tentativa aí de desarticular essa organização criminosa envolvida com o tráfico de drogas e também lavagem de dinheiro, tendo em vista aí a movimentação, esses bens de luxo que a quadrilha ostentava. É com você, Wilson.
Muito bem, Maria. Perfeito. Parabéns à polícia. Enfim, se desse, levantasse a mão e atendesse ao mandado de prisão, estaria preso hoje. Mas ele preferiu, então, não ser preso e atirar, né, com armas de grosso calibre, tentando atingir aos policiais que foram aí cumprir o mandado e acabaram, então, trocando tiros. Ele acabou ferido e depois acabou não resistindo e morrendo. Maria, só para aproveitar que o delegado, o doutor João Marcelo, está com você pertinho aí, eu só queria saber o seguinte, é uma operação que foi integrada, logicamente, com as polícias civis de outros estados e aqui em Alagoas. Como é que a polícia daqui, acho que a Maria não conseguiu me ouvir, o delegado está sem um ponto também, daqui a pouco a gente vai tentar ver. Eu queria perguntar ao delegado como é que eles conseguiram chegar até a essa pessoa, né? Até a esse integrante, se a polícia do Distrito Federal, se ela realmente, ela passou os detalhes do nome, o que ele poderia ter vindo para Alagoas, ou se a polícia de Alagoas já estava ponteando ele pela forma como ele chegou, com a ostentação, enfim, tudo mais, né? Esse aqui que é a vítima, né? Esse aqui é que é a pessoa que seria presa, né? Que faria parte, então, de uma organização criminosa, né? Perigosa, segundo a polícia, e que... Muito bem. Ok, a Maria voltou, então, deixa eu perguntar, então, a Maria que está comigo ao vivo. Maria, eu só queria, só para a gente poder concluir, como é que a polícia civil aqui de Alagoas, já que isso foi uma operação que acabou acontecendo em outros estados, como é que a polícia daqui de Alagoas conseguiu chegar até ele? Foi uma informação trazida da Polícia Civil do Distrito Federal que ele estaria aqui, ou a polícia daqui já estava desconfiada pela forma de ostentação, uma forma como ele chegou, sozinho, sem família, enfim, como é que tudo isso aconteceu? Bom, delegado, o Wilson, ele está fazendo uma pergunta em relação a esse trabalho, né, de inteligência. Vocês receberam primeiro essa informação de que esse suspeito estaria aqui no estado ou foi a própria inteligência que acabou percebendo aí uma movimentação diferente já sobre esse indivíduo que chegou aqui e começou a levar essa vida aí de ostentação? Inicialmente, a informação foi passada pela Polícia do Distrito Federal, que ele já fazia um acompanhamento dos alvos e notaram que, através do veículo dele, que ele tinha arrumado aqui para o Nordeste e estava em Alagoas. Aí, com a região mais ou menos apontada, aí a chefia de inteligência da Secretaria de Segurança Pública conseguiu identificar a residência do indivíduo, o condomínio, né, o veículo que ele realmente estava utilizando. E, a partir de então, ele ficou monitorado e ficamos aguardando a deflagração da operação, que foi na data de hoje. Agora, não é uma tarefa fácil, né? Tendo em vista que essas pessoas acabam levando uma vida, assim, normal, sem levantar nenhum tipo de suspeita. É, eles acabam se misturando, né, a sociedade local, no condomínio ali. Mas, realmente, a gente notou que ele estava há menos de um mês, cerca de 20 dias, ele estava nesse condomínio. Aí, com vários recursos que a inteligência dispõe, aí foi possível confirmar a identidade dele. Obrigada, delegado, pelas informações. Então, é isso. É, o Wilson, delegado, disse, então, que foi esse trabalho conjunto, né? Primeiro a informação e depois todo esse trabalho de investigação e apuração das informações para identificar e localizar o alvo.